É um prazer falar com você e com sua comunidade, abrindo sobre o tema de corredor bioceânico. Essa é a questão do impacto, porque nós, aqui no sudoeste de Mato Grosso do Sul, norte do Paraguai, norte da Argentina, eram regiões que não havia desenvolvimento, estava fora da integração latino-americana. E nós, percebendo isso há 30 anos que eu estou aqui, a gente juntou um grupo de pessoas e fomos trabalhando nessa questão do corredor bioceânico, que hoje é uma realidade. En el puente, hoy la construcción, ¿hay pobladores de Puerto Murtiño que están trabajando allí? Hay poca población de Murtiño que están trabajando, pelo motivo que cuando hicieron la ponte en Foz de Iguaçu, era la ponte brasileira, y aquí en Carnero Peralta es una ponte paraguaya, feita para Itaipú, Paraguaya. Entonces, comenzó la ponte com pouco brasileiro. Hoje tem bastante brasileiro trabalhando, até porque necessita da demanda de mão de obra, de engenheiros, e não foi possível vir só do Paraguai. Veio gente de vários países da América do Sul, e inclusive aqui do Brasil. O chefe da obra, Paulo Leitão, é um brasileiro que comanda a questão da obra da ponte Carmelo Peralta Porto Murtinho. A ponte está trazendo muitas riquezas para Paraguai, Chaco Paraguai, Norte Argentina e muito para o Brasil. O Brasil tem mais de 200 milhões de habitantes. O Paraguai tem muito menos. Então, eu creio que o benefício maior será para o Brasil, porque aqui o mercado consumidor é muito grande. E o Brasil é muito grande, então, e importa muito dos países asiáticos. Nós importamos muito manufaturados, muitos carros que vêm lá da Ásia. E exportamos muito para a Ásia, o Brasil exporta muito. Então, eu considero que nós seremos muito beneficiados. Na medida da proporção, o Paraguai também vai ser muito beneficiado.